Aberto. E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Estamos ao vivo, começando o terceiro dia da semana DevSecOps, com muita informação sendo compartilhada em todos os dias da semana, de segunda a sexta, quatro palestras por dia, sempre às 9, às 11, às 2 da tarde e às 4 da tarde. Se você quiser aprender um pouco mais, esteja sempre com a gente aqui nessa semana incrível, com compartilhamento de muito conteúdo. É um prazer estar com vocês aqui. Muito prazer, eu sou Rafael Chinaglia, jornalista do Totus Developers. E sou um homem branco, uso óculos, tenho cabelos curtos, minha barba um pouquinho grisalha já, estou com uma camiseta preta escrita Totus Developers e atrás de mim tem uma estante com livros e alguns objetos também. Nessa semana incrível, neste terceiro dia, né, da semana DevSecOps, temos uma trilha incrível que eu vou compartilhar com vocês aqui. Deixa eu abrir a minha tela para que vocês possam ver o que temos de bom neste dia incrível. Olha aí, hoje dia 10 de abril. Então, nossa palestra de agora será testes automatizados no Colab com o time do Fluig Apps, a Brenda e o Igor. E tem muita informação ainda hoje, às 11, às 2 e às 4 da tarde. Se quiser tirar um print dessa tela para você não esquecer quais serão os assuntos de hoje, fique à vontade e esteja com a gente em todos esses horários. Eu quero já passar a bola então para um dos organizadores deste evento incrível, que é o Cícero Rodrigues. Cícero, bem-vindo, bom dia. Bom dia, muito obrigado, Rafa. Sejam todos e todas bem-vindos, né? Espero que estejam todos bem. Eu me chamo Cícero, sou um homem branco, tenho olhos e cabelos castanhos, tenho barba grande, utilizo óculos, estou usando uma camiseta preta e ao meu fundo eu tenho uma parede clara, né? Faço parte aqui do time de engenharia corporativa. Como o Rafa bem disse, né, estamos no nosso terceiro dia da semana DevSecOps. 5 dias, pessoal, de muito conteúdo, muito aprendizado, né? Nossa intenção sempre será trazer cases, tecnologias, né, novas tecnologias que possam gerar insights para vocês, né, para melhoria de processo e também para melhoria no desenvolvimento dos produtos da TOTVS, tá? Agradeço a todos e todas que fizeram as inscrições para serem palestrantes, né? Já agradeço também aos palestrantes selecionados, né, tanto os internos quanto os externos, e você que está acompanhando o nosso evento, né? Agradeço a TOTVS, né, por proporcionar aqui um ambiente seguro para essa troca de conhecimento. E avisando também que ao final da nossa palestra, como de costume, teremos um sorteio. Quem for o ganhador precisa ir ali no chat do YouTube, dar um oizinho ali. Se a pessoa não se manifestar, a gente vai fazer um outro sorteio, tudo bem? Então fiquem atentos, vamos passar o link do formulário aqui, no YouTube para vocês. E indo direto ao ponto. Rafael já comentou um pouquinho, mas vou retornar aqui. Nossa trilha, qualidade no desenvolvimento. Vamos falar sobre testes automatizados no Colab. Será conduzido pela Brenda e pelo Igor. Igor, Brenda, sejam bem-vindos. Bom dia, pessoal. Bom dia, pessoal. Então vamos dar início aí à apresentação. Então, né, hoje a gente veio trazer um pouco aqui para vocês sobre o assunto de testes automatizados, né, no Colab. Então, a gente vai falar um pouquinho sobre o que é o Colab, sobre a ferramenta que a gente escolheu para automatizar os testes, que é o Cypress, Cucumber, como que é o desenvolvimento dos testes automatizados dentro do nosso time, os efeitos que os testes automatizados, trouxeram para a gente, e também uma ferramenta de relatório, que é o Allure. Então, vamos se apresentar aqui, né? Bom dia de volta. Meu nome é Igor, eu sou loiro, branco, tenho uma barba meio ruiva, meio loira, depende muito da luz que bate. E tenho todo no meu escritório aqui, né? Um fundo ali com. Tem uma cortina, um armário. E falar um pouquinho aqui sobre minha pessoa, né? Eu entrei aqui na. Trabalho como QA hoje, entrei na área de qualidade ali para ajudar os devs, né, a atingir seu maior potencial, a gente fazer entregas sem bugs. Eu gosto de jogar, gosto de ver séries, filmes, principalmente ali do gênero de terror.
Mas também gosto de ver o momento, né? Ir pra praia, acampar e fazer um churrasco, né? Não dá pra só ficar em casa. Então, me apresentando agora para vocês, né? Meu nome é Brenda, eu sou branca, tenho cabelo escuro, comprido, e aqui no meu fundo é uma parede branca. Eu sou analista de qualidade dentro do time Tribe Apps junto com o Igor. Sou formada em sistemas de informação, tenho uma MBA em gerenciamento de projetos. E nas horas vagas eu gosto de ficar com a minha família. Então, mostrando um pouquinho para vocês aqui sobre o que é o Talks Collab, né? Talks Collab é uma solução facilitadora, né? Que possibilita a gente criar equipes, reuniões, gerenciar projetos, tarefas, documentos. Esse aí é o layout do nosso sistema, né? Que foi o que a gente realizou a automatização dos testes. Eu trouxe um pouquinho aqui para vocês sobre a pirâmide de testes, né? Por quê? Porque é importante a gente ter uma base bem estruturada para manter, né, a cultura de qualidade dentro do time. Então, antes de iniciar com os testes automatizados, a gente realizava bastante testes manuais, né? E a pirâmide de testes fala ali que a gente precisa ter os testes unitários, o teste de integração e o teste de UI, né? Que são os testes de ponta a ponta, que é onde entram os testes automatizados. Então, a junção desses, todos esses tipos de testes é o que fazem a gente garantir cada vez mais a qualidade do nosso produto, né? E quais foram os passos iniciais para a gente fazer o desenvolvimento dos testes automatizados, né? Até então, a gente realizava os testes manuais, a gente realiza os testes manuais ainda, porque a gente entende que os testes automatizados, eles são um complemento dos testes manuais, né? Então, o que a gente fez? Primeira coisa, a gente priorizou os testes automatizados dentro do nosso time. Como que a gente priorizou? A gente realmente criou um projeto e criou uma meta. Em julho, a gente vai ter 20 testes automatizados dentro do produto. Então, a gente priorizou, porque no nosso dia a dia de QA, a gente faz várias atividades e, às vezes, a gente até tentava outras vezes automatizar esses testes, mas com a correria do dia a dia, com as outras tarefas, a gente não conseguia dar a devida prioridade para eles. Então, quando a gente colocou isso como meta interna do time e colocou isso como meta mesmo, a gente conseguiu priorizar, né? Então, o que a gente fez? Com a prioridade dos testes automatizados, a gente começou a estudar algumas ferramentas de testes, né? Selenium, Cypress. E a gente identificou que o Cypress era uma ferramenta que atenderia a gente melhor. Então, a gente definiu uma ferramenta e criou uma POC para a gente validar se realmente daria certo, né? O primeiro teste que a gente fez foi o de login. Então, a gente fez um teste automatizado de login com o Cypress e viu que atenderia até então as nossas necessidades. Depois disso, a gente criou um repositório no Git. Então, fica tudo lá, todas as alterações, todas as correções, todos os novos testes ficam nesse repositório. E depois disso, a gente definiu, né? A gente olhou para dentro do nosso produto e definiu quais funcionalidades a gente ia automatizar. Daí foi criando as tarefas lá dentro do Jira e conforme a gente ia automatizando, a gente ia dando check lá para acompanhar até esse processo, né, de evolução da automatização dos testes. Depois disso, né, a gente foi automatizando as funcionalidades de acordo com o que a gente tinha definido. Então, vou falar um pouco aqui para vocês da ferramenta que a gente escolheu, que foi o Cypress. Algumas vantagens. Por que a gente escolheu o Cypress? O Cypress, ele é de fácil instalação, então, rapidamente, a gente consegue instalar e usar, né? Ele é gratuito até certo ponto. Hoje, a gente utiliza o Cypress de forma gratuita e ele atende todas as nossas necessidades, né? Outra coisa interessante que o Cypress tem, ele tem uma ampla documentação, inclusive em português. Então, quando a gente tem dúvida, a gente está questionando alguma coisa, a gente consegue buscar isso fácil, né? Também tem bastante documentação em português e uma comunidade bem ativa. Ele tem uma baixa curva de aprendizado, então a gente consegue identificar bem rápido quais são os principais comandos do Cypress e consegue aprender rápido e facilmente criar um teste.
Ele tem uma interface bem intuitiva, depois o Igor vai mostrar ali para vocês como que é a interface do Cypress, mas ela é bem fácil de usar, bem intuitiva. Tem uma execução bem rápida dos testes, então enquanto eu estou desenvolvendo o meu teste, eu já consigo ver se ele passou, se ele falhou, como que ele está se comportando. E também ele tem uma boa compatibilidade, né, com vários navegadores, então eu faço um teste e consigo identificar se ele vai funcionar no Mozilla, no Chrome, em outros navegadores. E também o Cypress, ele traz um relatório, né? Um relatório que traz ali o status da minha suite de testes, né? Se ela quebrou, se ela não quebrou, quantos erros passaram, a duração desses erros. Então, por essas vantagens, a gente decidiu utilizar, né, o Cypress. E agora, para dar sequência, o Igor vai comentar aí para vocês. Opa, até pegando um gancho aqui da... nesse slide, né, que a gente comenta um pouco ali sobre documentação, né, comunidade. Aqui na TOTS a gente tem ali uma comunidade de Cypress também, caso, né, a gente tem um grupo ali no Chats, então, caso alguém ali tenha interesse e ainda não participe, o grupo já está bem grande lá, só dá um oi aí no chat, algo assim, que a gente depois dá uma olhada ali para incluir vocês no grupo. Ah, e é bem interessante, porque ali é realmente uma comunidade para a gente se ajudar, né? E para a gente evoluir ali a respeito de Cypress, né? Então, tudo relacionado ali, quem tiver dúvida, sempre surge lá uma dúvida, compartilhamento de informação, sabe? Então, quem tiver interesse também, só dá um oi aí. E vamos lá. Terceiro ponto aqui que a gente quer trazer, trazendo esse contexto, né? A respeito do Cucumber. O Cucumber, ele é uma ferramenta bem interessante, a gente utilizou ela de complemento no Cypress, né? Mas eu vou explicar um pouquinho o que é, né? O Cucumber ali, ele traz o conceito de BDD para o nosso desenvolvimento, né? Então a gente consegue criar ali os casos de teste com uma escrita mais fácil, né? Aquela famosa dado, quando, então, ele deixa que a gente inclua isso no nosso desenvolvimento, o que torna o teste muito mais legível, né? Então tá, ele executa ali, ele vai executar os nossos testes em Cypress, né? A gente desenvolve utilizando essas duas linguagens, no estilo BDD. Ela tem aquela linguagem Gherkin, que é o dado quando então, ou given when then, em inglês. Ela suporta vários tipos de linguagem, né? Então Java, já trouxe só uns exemplos, mas tem muito lá, tem no site deles ali, mas é Java, JavaScript, Ruby, Kotlin. No caso ali, o Cypress é JavaScript. Ela traz o conceito de desenvolvimento por etapas. O que é esse desenvolvimento por etapas, né? A gente consegue pegar um teste, digamos que a gente tem ali um teste completo, né? E dividir ele em etapas, né? Primeiro eu acesso a minha página home, é a minha primeira etapa. Depois eu clico em determinado botão, é a minha segunda etapa. E existe uma vantagem muito legal disso, é que a gente consegue reutilizar as etapas. Então, a gente sabe que os testes ali, eles são repetitivos, né? Por exemplo, toda vez que a gente precisa testar, a gente precisa acessar a nossa aplicação, né? Então, uma das etapas ali, essa etapa vai ser utilizada em todos os outros testes. A gente não precisa ficar duplicando o código, né? A gente só basta lá, na hora de escrever o teste, depois eu mostro um print, utilizar essa etapa como a etapa inicial, né? Um outro benefício ali que traz também é uma fácil compreensão para o time do que aquele teste realiza, né? Como a gente escreve em alta linguagem, é de fato como se fosse ali escrevendo mesmo o cenário, né? Aqui até embaixo tem um exemplo, mas a gente dá um nome, né? No nome do nosso teste, depois dá ali uma condição, né? Um contexto, depois a condição, e no fim a gente simplesmente vê se deu certo ou não o nosso teste, né? A gente tem um exemplo aí depois que eu vou mostrar, que fica bem, bem fácil, né? Tu bate o olho no cenário de teste ali e já vê exatamente o que ele executa, né? Então é bem, bem interessante mesmo essa vantagem. E também dá para a gente usar tags, né? Então eu tenho vários testes lá e eu consigo identificar eles por tags, né? A gente tem a tag only, que é padrão, né? Caso queira só executar aquele teste, eu boto only, ele vai identificar isso. Mas a gente pode também inventar novas tags, né? No caso ali a gente tem testes de regressão, testes de fumaça, ou eu posso simplesmente ficar, ó, esses testes aqui são essenciais, eu preciso que passe esses testes para daí, aí eu posso seguir, por exemplo, com a automação ali para produção, né, com a atualização do produto. Então eu posso simplesmente botar uma tag de
essenciais, né? Então, eu quero executar só os essenciais primeiro, depois você executa, ele, enfim, aí dá para fazer bastante coisa. Aqui eu peguei um print do próprio, a gente pegou um print da própria site do Cucumber, né, que mostra um exemplo, mas a gente tem um exemplo ali do que a gente desenvolveu aqui, né? Então, vou trazer esse. Aqui, a gente tem um exemplo de como seria um teste, né? Um exemplo, né, de um teste sem o Cucumber. Aqui a gente está utilizando só o Cypress. Então, a gente vai descrever a nossa spec, né? No caso aqui, está como o meu primeiro teste. A gente vai identificar qual que é o teste que a gente está realizando. No caso aqui, são exemplos. E aqui, depois, entra na nossa função, a gente começa a ter, né, de fato, as etapas, os comandos do Cypress, né, cypress.visit para visitar, aqui o cypress.contains, que ele pega um elemento, no caso aqui, um elemento type, faz um clique, né, esse aqui seria um exemplo de um teste automatizado ali, bem, bem simples. E aqui do lado a gente tem até escrito em BDD. E olha como legal, né, como fica legal quando a gente utiliza o Cypress e o Cucumber juntos. A gente consegue desenvolver, o Cypress ele já é uma ferramenta tranquila até de se desenvolver, e a gente traz ainda as vantagens do Cucumber, né? Então aqui nesse primeiro print, a gente já consegue ver, né, no caso aqui, o Collab ele tem vários cards, né, no caso reuniões, equipes, né, uma ferramenta de gestão de tarefas e equipes. Então, a gente, no caso aqui, é um exemplo de um cenário de criar uma reunião dentro de uma equipe, né? Então, se bater o olho aqui, vou ler com vocês, mas só da gente bater o olho aqui já dá para identificar exatamente o que esse teste faz, né? Dado, né, que ele acessa home, foi o que eu comentei antes, e clico na primeira equipe da listagem, quando, aqui eu passo para a minha condição, quando eu crio uma reunião, e eu clico para criar, então, né, faço meu assert aqui, vejo se deu certo o meu teste automatizado, eu verifico que a reunião foi criada na equipe e seria já esse teste aqui, essa última etapa aqui, depois eu explico. Então, só de a gente bater aqui, a gente já consegue ver exatamente o que esse teste faz, a gente consegue compartilhar isso com o time também. Na hora da execução, ele executa por etapas, então a gente pode ver exatamente qual etapa que está executando, né? E aqui do lado, a gente tem dois arquivos, né? O ponto .feature, que seria a escrita das etapas, e o ponto .js, que é de fato o desenvolvimento. E aí que a gente começa a fazer a quebra das etapas, né? Então aqui, ó, primeiro exemplo aqui, que é o given, que é o acesso a home. Então, ele basicamente só faz isso, cypress.visit/home. E aqui eu consigo utilizar em todos os meus outros testes, né? Pode ver aqui que no outro cenário também tem isso. Dado que eu clico na primeira equipe da listagem, então ele só faz isso. A gente faz a quebra pequena mesmo, é uma etapa ali, é só a etapa que eu preciso. Se eu vejo que eu consigo reaproveitar isso em outro teste, vale a pena fazer a quebra dessa etapa para daí a gente poder desenvolver mais rápido os outros cenários de teste, né? Então, aqui tem todo o desenvolvimento. Vamos para o segundo cenário aqui, dado que eu excluo a reunião de uma equipe, né? Então, pode ver que todas as etapas ali basicamente são iguais. Para eu excluir uma reunião, eu preciso que eu crie uma reunião primeiro, né? Então, ele vai lá, faz todas as etapas e no fim ele exclui essa reunião aqui e depois eu verifico, né? Tem que fazer meu assert no meu teste para verificar se deu tudo certo ou não, se a equipe foi excluída. Pode ver até que essa etapa de excluir essa reunião foi desenvolvida nessa parte aqui. E eu falei, por que não, né? Então, dá para a gente aproveitar as etapas. Então, eu também vou botar essa etapa aqui em cima, não vou fazer nenhum tipo de verificação, só vou botar essa etapa para não deixar meu ambiente de testes muito poluído, né? Então, bem interessante mesmo. Porém, nem tudo são flores, né? A gente foi amadurecendo o projeto, foi criando novos testes, a gente começou a ver que estava tendo muita quebra de etapas, então, e etapas estavam ficando meio repetitivas, mas não dava para reaproveitar, enfim. E a gente foi amadurecendo o projeto e a gente viu que talvez seria melhor só seguir com o Cypress, né? Por quê? Tem essa questão das etapas, cada teste é bem específico, né? A gente pode reaproveitar, mas, de fato, cada teste vai ter algo específico dele. Dois arquivos, um que é o ponto .feature que eu comentei antes, que é com etapas, e outro com o desenvolvimento em si. Então, toda vez que a gente ia criando
A gente tinha que escrever primeiro as etapas, depois a gente voltava para o arquivo do desenvolvimento, pegava as etapas, tinha que estar exatamente com o mesmo nome. E isso tornou o desenvolvimento meio burocrático. Né? A gente começou a fazer várias quebras, estava ficando meio engessado. A gente falou, olha, tem essas vantagens, todas as vantagens que eu comentei para vocês aqui agora, mas também tem algumas desvantagens. Né? Então, a gente reescreveu o código só em Cypress, comparamos e viu. Olha, acho que é interessante a gente só seguir com o Cypress mesmo. E isso foi. E agora, a gente vou mostrar aqui para vocês como é que é de fato um desenvolvimento com Cypress, né? Então, eu vou compartilhar aqui agora, vou fechar a apresentação um pouquinho. Vou seguir aqui no nosso Visual Studio, né? Nosso estúdio ali para desenvolvimento. E aqui, no caso, aqui é a codificação em si, onde fica todo o nosso projeto, né? E quando inicia ali o projeto com Cypress, aqui vai estar tudo em branco, mas se tu executa ali o comando, que é o npm install Cypress, né? Tem certinho lá na documentação, ele já vai criar todas as pastas, já vai deixar tudo pronto, o ambiente. Já vai ter alguns testes de exemplo, para tu ver mais ou menos como funciona, começar a se familiarizar, né, com a ferramenta. E já deixa todo o ambiente pronto para, de fato, começar aí no início do desenvolvimento dos testes automatizados. Né? Então, quero mostrar para vocês aqui como não é algo tão complexo. E hoje em dia a gente já tem algumas ferramentas também que auxiliam, né, no desenvolvimento, deixa muito rápido. Então tá, vamos lá. Primeiro passo ali, depois que a gente instalou o Cypress, é abrir ele de fato, né? O Cypress ele tem uma interface bem interessante aqui, bem simples, intuitiva da gente mexer, que nem a Brenda comentou antes. E aqui ele já dá um welcome, né? Pra gente dar. E a gente pode seguir com dois caminhos aqui: o teste ponta a ponta, que é o tema que a gente está comentando hoje, e testes de componente, né? Testes isolados ali, que a gente não vai entrar nesse tema hoje. Vamos entrar aqui no teste ponta a ponta. E aqui já começa aquela parte dos navegadores, né? Como ele é compatível com vários navegadores, ele vai trazer todos que estão instalados nessa máquina, né? No caso aqui na minha máquina, eu só tenho o Chrome, o Edge e o Electron, que ele já vem com o Cypress, né? Precisa de um navegador, então por isso que eles já deixaram aqui embutido o Electron para rodar junto. É o navegador padrão, inclusive, do Cypress. Mas a gente quer fazer o teste no Chrome, né? Que é o navegador aí mais utilizado. Pelo menos era, né? Não sei se hoje em dia é ainda mais utilizado. Mas muita gente usa o Chrome. Só um pouquinho, tomar uma água aqui. E vamos lá. Essa aqui é a parte inicial do Cypress, né? No caso aqui, mostra as nossas specs de teste. Né? Então, tem todos os... No caso aqui, o Collab, ele tem aqueles cards que eu comentei, cards de reunião, processos, projetos, tarefas e equipes. Então, a gente dividiu desse jeito, inclui os testes ali. E tem um teste aqui, .cypress.js, que eu quero mostrar para vocês ali. Como é que a gente desenvolve, né? Como é que é, se demora muito, se é rápido. Só explicar um pouco aqui da interface, né? A gente consegue também alterar o navegador aqui. A gente tem acesso rápido às documentações do Cypress, né? Documentação que nem a Brenda comentou antes, muito forte, tem tudo lá. A gente pode fazer login, esse login, como a gente usa de forma gratuita, a gente não precisa fazer login, mas caso, né? Pô, quero usar as features pagas do Cypress, né? Então a gente vai receber um login. E aqui ele traz alguns benefícios, até passar por cima aqui um pouquinho. Mas se a gente conectar ali no Cypress Cloud, ele começa a ter um histórico, né, dos nossos testes. A gente não precisa desenvolver nenhum tipo de relatório, né? Ele já começa a trazer aqui o histórico, monitorar os testes que falharam em tempo real, né? Até comenta aqui. Né? Então é bem interessante. Ele pega a branch, que mostra a branch que está, se passou, se não passou. A gente tem uma opção de debugar também, direto aqui, caso quebre o teste, a gente consegue debugar. E alguns tipos de configuração. Então vamos lá, voltar aqui para o nosso spec e vamos desenvolver um teste aqui rapidinho para mostrar para vocês. Então só vou clicar aqui rapidinho, ele vai fazer o login. Então eu vou fechar aqui para não mostrar ali. Então deixa ele fazer rapidinho. E já deve ter feito.
O login ali, a gente está executando esses testes em local host, mas caso a nossa aplicação seja web, no caso que é web, né, mas a gente optou por executar no local, que é uma boa prática, né, executar em local host, é mais rápida, né? Esse aqui é o ambiente de teste, está aparecendo aqui para vocês. Então, mostrar um pouquinho da interface, aqui do lado a gente tem o teste em si, no caso a gente tem um teste chamado Demo Studio, né, demonstração do estúdio. Aqui embaixo o histórico do que ele realizou, no caso aqui a gente acessou a nossa aplicação, então a nossa aplicação ela bateu no back-end e retornou alguns endpoints que ele executa toda vez. E legal, eu tenho a minha aplicação aqui, eu já posso até, inclusive, começar a mexer nela aqui, acessar processos, né? Consigo mexer nela mesmo. E começar, então tá. Vamos voltar aqui para o início, na página inicial, né, barra home. Eu quero criar meu primeiro teste ali para já começar a utilizar, né? Já tem aqui na interface. Então, a gente tem algumas maneiras de fazer isso. Aqui, se a gente clicar nessa mirinha aqui, a gente já começa a ter a opção, né, de capturar os elementos em tela. Né? Posso clicar aqui, ele já traz um comando para mim, né? No caso aqui, ó, quero clicar exatamente aqui, eu posso copiar ir lá no meu estúdio. Aqui está o nosso teste de demonstração, né? Então, vamos fazer um teste só, né? Só para ver como é que funciona. Botei essa linha aqui dentro do nosso teste. Vou salvar. Ele já começa a executar, então, olha como é rápido, né, da gente desenvolver, porque é só salvar, ele já faz ali. Por algum motivo, ele não clicou. Vamos tentar dizer. Ah, ele não clicou porque eu não botei aqui, né? Ele não vai clicar mesmo, ele só vai capturar nosso elemento. Então, botei ali uma função de clique do Cypress mesmo. Ele vai carregar ali. E não clicou de volta, olha só. Vamos ver se ele faz aqui. Aqui ele tem essa captura de elemento, mas nem sempre ela vai funcionar, né? Como a gente pode ver aqui. Vamos ver se ele vai funcionar desse jeito aqui. Vamos ver. Ele já executa rapidinho o teste. Desse jeito ele funcionou, né? Depois a gente teria que ver certinho como é que é, mas ele clicou aqui na aba de processos. Então, pô, legal. Já acessei o processo, posso começar a desenvolver o teste aqui, sei lá. Vamos clicar em... Eu quero clicar em abrir solicitação. Quero clicar aqui nesse... Né? A gente tem a possibilidade no Collab de iniciar solicitações de fluxos, né, que a gente cria. Então tá, vamos desenvolver agora de fato um teste. Que eu quero clicar aqui, né? O meu teste vai ser clicar em abrir solicitação, clicar no fluxo, ele vai aguardar esse formulário aqui, formulário do fluxo, e vai digitar o campo oi. Vamos ver se vai funcionar. Eu vou apagar aquele comando lá. Eu quero mostrar um outro detalhe para vocês, que é muito, muito interessante mesmo. Ah, acho que eu não comentei, mas o login ele executa uma vez só, tá, gente? Cypress tem um jeito de criar uma sessão, que é de fato como se tu acessasse ele, ele mantém todos os cookies, tudo que ele precisa na aba de network, ali, né, de token, para manter essa sessão. Então, se a gente tiver testes subsequentes, a gente vai ver isso melhor depois, mas ele já vai executar, não precisa ficar fazendo login de volta, a gente ganha um tempo, né, para rodar o site. Então, olha só, que legal. Vou mostrar para vocês agora algo bem interessante, que é o estúdio do Cypress, ele está em beta ainda. Para a gente habilitar esse estúdio, é só a gente vir nas configurações aqui e passar uma variável aqui, que é o experimental estúdio, a gente passa como ela true, né, como verdadeiro, e ele já vai habilitar lá para a gente. E o que, que isso aqui faz? Ele deixa a gente adicionar comandos no nosso teste e adicionar novos testes à nossa spec, né? No caso aqui na spec de teste. Vamos ver aqui como é que está. O nosso teste não tem nada. Ele simplesmente só executa ali que o que executa antes de tudo, que ele faz o login e acessa a home, né? Que é o padrão de cada teste. Então, nosso teste não tem nada. Vamos adicionar novos comandos aqui. Então, vou clicar em adicionar novos comandos. Ele vai repetir ali. E a partir daqui, ó, tudo que eu fizer aqui, ele vai começar a gravar passo a passo. Vou clicar em processo. No caso, a gente quer abrir uma solicitação. Então, vou clicar em abrir solicitação. Vai trazer o nosso fluxo aqui. Vou clicar em fluxo Cypress. Esperar ali o formulário carregar. E vou clicar nesse campo, né? Campo de texto aqui. E vou digitar oi.
Pronto. É só isso por enquanto que eu quero fazer no meu teste, né? Não quero seguir mais além. Depois eu posso validar se eu vou ou não, se eu faço novos comandos. E vou salvar, né? Ele habilitou aqui o Studio Beta, como a gente pode ver. E dá para eu fechar o Studio, restartar ele, né? Eu quero salvar meu teste. E ele já gravou ali os comandos e vai executar para a gente. Então vamos ver se deu certo ou não. Clicou em processo, clicou em abrir solicitação. É muito rápido, não consigo narrar para vocês. Mas enfim, ele chegou ali no nosso ponto final, que seria ali o campo texto, né? E ditou oi. Então olha só que rápido, a gente desenvolveu aqui um teste. Vamos ver como é que ficou o código, né? Ó, ele até aparece em comentário aqui e finaliza ali, que foi esses os comandos que ele executou. Então, olha só, ele já desenvolveu para a gente. Já pegou lá o título de processo, clicou no botão de iniciar a solicitação, clicou aqui outra coisa, que é o fluxo lá que tinha disponível para mim, e pegou ali o campo de formulário e ditou oi. Então, ele já pegou todos os comandos aqui para a gente, segundos, né, que a gente fez ali, e eu já tenho meu teste pronto. Inclusive eu posso, sei lá, quero rodar de volta os novos testes, vamos ver se ele tá, se ele vai fazer de fato ali. Olha lá, a gente já tem um teste automatizado aqui para ver se tá tudo certo ou não, né? Poderia desenvolver mais dele, mas a gente já tem, já iniciou a solicitação. Inclusive eu consigo validar que se ele chegou até esse ponto, o botão de abrir solicitação tá funcionando. Show. Muito rápido, né, da gente desenvolver com o Studio ali. É muito mais, melhor, né, do que ficar capturando elemento em tela. Em alguns momentos a gente vai ter que utilizar essa captura de tela, né, mas o Studio deixa bem, bem rápido mesmo. Eu posso adicionar novos comandos se eu quiser, ele ainda habilita isso para mim, então ele vai chegar até lá no ponto de digitar no formulário, né, e a partir daquilo eu posso adicionar novos comandos. E eu posso criar um novo teste, vamos criar. Novo teste, né? Por que não? Clicar aqui em novo teste, ele já utiliza ali a seção de login. A gente vai novamente clicar em processos. Só que dessa vez eu vou, não sei, né? Digamos que eu tenha, eu quero testar aqui se ele está pesquisando os registros, certo? No caso aqui a gente não tem nenhum registro, né? Mas tivesse, né? Para ver se buscava. Então ele vai vir aqui em processos, vai clicar. Em vez de ID, eu não quero por ID, eu quero por processo. E, não sei, digamos que eu tenho uma solicitação escrito busca lá, né? Então, ele retornaria aqui para a gente. No caso aqui, nenhum registro encontrado. Posso criar um assert também. Ele tem essa opção aqui. Ela não é das melhores, né? Tem jeitos melhores de adicionar um assert no nosso teste. Mas, digamos que eu só quero validar se nenhum registro encontrado ali está visível, né? Então, eu clico aqui. Ele já realizou nosso assert, inclusive ele já deu um retorno positivo, e vou salvar esse novo teste aqui. Como é um novo teste, eu tenho que adicionar um nome, né? Então vamos adicionar o nome de busca, eu poderia botar busca processo, deixar só busca, né, que é só uma demonstração mesmo, e vou clicar em salvar. Então ele vai, agora ele vai rodar toda a nossa spec de volta, né? Eu poderia botar um só para executar aquele outro teste ali também. Mas olha lá, agora a gente tem dois testes. A gente tem uma demonstração lá do formulário e o de busca ali, que ele já alterou para a gente aqui de processo e fez busca. Então, olha só que legal. Agora, na nossa ferramenta aqui, a gente tem já dois testes automatizados, né? A gente fez aqui questão de minutos, né? Claro, a gente tem que desenvolver melhor, a gente não tem nenhum tipo de condição, né? É simplesmente só clicar em botão e validar se está funcionando ou não, né? A gente, em alguns casos, de alguns testes ali, a gente vai ter que elaborar muito mais, desenvolver muito mais, demanda um pouco mais de tempo, né? Mas para demonstrar o funcionamento, né? Muito interessante mesmo, muito rápido. Vamos ver aqui como é que ficou. Então, olha só, como a gente criou um teste novo, ele botou esse comentário que esse daqui foi um teste criado ali pelo Studio, e é as mesmas ali, o tipo de declaração que o Cypress entende, né? Então, a gente, ele botou ali o teste busca, né, que é o nosso cenário de teste aqui, e todos os comandos aqui dentro. E é isso. Então, a gente já mostrou aqui um pouquinho ali do Cypress, né, do Studio. A gente desenvolveu dois testes aqui muito rápido, né? Pode ver que a execução também, ele mostra aqui a execução, né? Nem comentei os endpoints aqui que aconteceu.
A gente pode utilizar esse histórico de endpoint também para fazer nosso assert, que fica um assert muito mais assertivo. Provavelmente a tradução de assert é assertivo, afirmativo, mas enfim, ele vai ficar muito mais assertivo. E tem um tempo aqui de, né, se a gente fosse executar isso na mão, né, digamos que é um teste manual mesmo, que era validar isso aqui, ele demoraria muito mais que 14 segundos, né? Então a gente pode ver que é muito rápido mesmo a execução. Né? O teste de ponta a ponta ele acaba sendo um pouco mais lento, né? Um pouco mais custoso que o teste unitário, por exemplo, mas ele é um teste mais fidelizado, né? É como se ele executa passo a passo que o usuário executaria, né? Então ele acaba sendo um pouco mais um cenário real do que o usuário faria, né? Legal, mostramos os ciphers, né? Aqui no caso, posso alterar, vamos ver se está funcionando esses testes no Edge também, só por curiosidade. Só para ver se, né, digamos que a gente está numa fase de homologação, vou passar aqui para cá, né, para realizar o login ali rapidinho. Como a gente mandou no navegador, ele precisa criar uma nova sessão. E olha lá, agora ele está executando no Edge, né, a gente não tem a parte visual do Edge ali, mas o primeiro teste passou, então legal. Vamos ver o segundo teste. Ih, gente, aconteceu um acidente aqui, caiu meu celular aqui, que... Por isso que eu sumi do nada, deixa eu ver se vai aqui. Até comentei no início, falei, ah, eu acho que não vai cair, né? Mas se cair... Foi? Ei, caiu de volta, peraí. Até comentei no início aqui que o pessoal falou, ah, gente, eu acho que não vai cair, né? Tá bem, bem fixo aqui, mas sempre acontece, né? Não ao vivo. Show, voltei. E olha só, passou nossos dois testes, ele demorou um pouco mais no Edge, né? A gente poderia investigar o porquê disso, mas não é o intuito aqui agora. E passou, então ele já está fazendo a busca aqui, já fez ali o nosso primeiro teste. Cara, no caso aqui a gente poderia ter uma spec enorme, tendo uma cobertura já em quase toda, né, nossa aplicação, e eu posso falar, olha, o Edge é homologado. Se caso o cliente queira utilizar, a gente recomenda, não tem problema nenhum, está funcionando também. Então é muito rápido do que eu pegar e abrir o navegador e fazer o login lá, né? Então é muito bom, né? Uma das vantagens do Cypress ali, de teste automatizado no geral, né? Várias outras ferramentas têm esse quesito, inclusive tem ferramentas que rodam os testes de forma paralela, enquanto já está rodando no Chrome, já está rodando no Edge, né? Isso a gente não tem no Cypress. Mas é muito rápido. Vamos fechar aqui agora essa parte. Vamos voltar aqui para a apresentação. Vamos lá, né? Então, aqui é a interface, né? O teste que a gente construiu ali com o Cypress Studio. E hoje também a gente tem, só para demonstrar também, mas a gente também tem vários tipos de inteligência artificial ali que auxiliam a gente nessa criação, né? Nesse exemplo que eu trouxe aqui para vocês, é uma extensão mesmo, que utiliza ali como base o ChatGPT, uma extensão chamada TestCraft. É bem legal, né? Ela, que nem está aparecendo no GIF aí para vocês, mas a gente consegue capturar um elemento em tela ali, ele já recebe o elemento ali do front-end. E aí, com base nisso, com base nesse elemento, a gente clica ali para gerar ideias, gerar ideias de teste, né? E lá ele começa a gerar de forma dinâmica, né, com a inteligência artificial mesmo, casos de teste, cenários de teste que a gente pode utilizar, que nem essa parte aí, ó. Eu posso ver os testes positivos, posso selecionar, digamos que eu quero pegar esses quatro primeiros aqui, e eu quero que ele já crie em Cypress para mim o desenvolvimento desse teste automatizado. Então ele já vai pegar a ideia mesmo que ele gerou, de forma dinâmica, ali com, né, jogando lá para o ChatGPT. E já vai desenvolver uma base, né? A gente tem que trabalhar nesses testes ali, ele serve ali como um acelerador, né? Um auxílio mesmo. Mas ele já gera uma base ali toda pronta, com todos os cenários de teste que ele mesmo gerou. Então, isso daqui também é uma forma da gente aproveitar a inteligência artificial ali ao nosso favor, né? E deixar tudo mais rápido, né? A gente consegue desenvolver... até mesmo, né? Às vezes a gente tem lá... a gente gera até mesmo para gerar casos de teste, né? Porque ele gera tanto os testes positivos, que seriam ali os testes padrão, né? O caminho feliz, testes negativos, que seriam já alguns testes
com algum tipo de diferença no caminho, não seria muito aquele padrão, teria algum tipo de alteração ali. E até ele gera ali embaixo, eu não acabei não mostrando esse GIF aí, mas alguns testes criativos, que daí ele realmente inventa ali alguns, não sei se... Até hoje eu não cheguei a utilizar esses testes criativos, né? Mas também é um caso de teste, pode fazer sentido para vocês ali na hora de desenvolver, né? Então, e isso é um exemplo só, né? Uma extensão, né? Gratuita também, mas tem muita coisa já aí, se for pesquisar, né? Disponível, que auxilia a gente bastante. Né? Ela, essa extensão, ela, caso, né, tenham gostado, ela funciona tanto em Cypress quanto com Playwright, que é a ferramenta ali de automação ali da Microsoft. E ela também tem as duas linguagens, que é o JS, né, e o TypeScript ali disponível. Bem legal também, né, que eu queria mostrar para vocês aí um plus, só como a gente pode utilizar também a inteligência artificial nos testes automatizados, né. E o que a gente detectou, né, depois que a gente começou a implementar, depois que a gente viu ali que já, a gente já tinha uma cobertura interessante de testes automatizados, o que a gente sentiu ali, né, como QA, né, na qualidade do desenvolvimento do nosso produto ali mesmo, né? Então a gente sentiu mais confiança, a gente teve mais confiança no nosso produto, né? Sabe aquele medo que tem de rolar a atualização em produção, mas a gente só faz teste manual e, poxa, será que está tudo funcionando mesmo? Aquela perguntinha, né? Então, com os testes automatizados, a gente acaba não precisando, não ter essa dúvida, né? Porque a gente sabe ali que funcionou, né? E que passou nossos testes. A gente também tem aí, a gente traz mais qualidades no desenvolvimento, e agora eu digo desenvolvimento no sentido de dev mesmo, porque a gente tem uma interface ali com cobertura de teste, isso aí traz segurança, tanto para QA quanto para desenvolvedor, e a gente consegue deixar eles um foco ali em novos projetos, novas features, né? E também traz aí uma qualidade de vida para o QA, né? A gente sabe que é legal fazer teste manual, é interessante, mas às vezes pode se tornar muito repetitivo, né? E se torna mesmo. Então a gente consegue desenvolver ali uma vez e ele já vai desenvolver, já vai executar sempre da mesma forma, né? Isso potencializa a identificação de defeitos em produção, né? A gente executa, a gente tem três ambientes, né? Ambiente de dev, ambiente da stage, que seria homologação, e o de produção, a gente executa esses testes no ambiente da stage, quando vai acontecer algum tipo de atualização em produção, né, para validar se está tudo ok. E a gente evita também a falha humana, né? Querendo ou não, o ser humano, ele falha, né? Ele tem, pode se dispersar, pode perder o foco. Então, uma vez que tu desenvolveu o teste, ele vai executar da mesma maneira o resto da vida dele, né? Não vai ter nenhum tipo de variação. Então, esses foram os efeitos principais que a gente detectou no momento que a gente implementou os testes automatizados ali. Agora eu vou passar a palavra para a Ben, já falei demais. Vai comentar com vocês. Beleza. Então, e como o Igor mostrou, né, a gente passa ainda por um grande processo, né, de evolução mesmo nos testes automatizados. Então, quando a gente viu ali, por exemplo, a questão do Cumber, que não era tão bom assim para a gente mudou. Então, a gente, né, vai pesquisando novas ferramentas. Agora a gente está trazendo cada vez mais a IA, né, para dentro dos nossos projetos. A gente também utiliza na criação dos nossos cenários de testes, né? Boa parte deles a gente utiliza, né, o chat GPT para dar um overview para a gente na criação dos cenários de testes, para facilitar, né, na criação. E agora, né, para concluir essa nossa apresentação, eu vim trazer aqui para vocês um relatório que a gente tem, que é o Aluri. Hoje o Cypress, ele já traz um relatório para a gente. Aqui está mostrando nessa imagem para vocês apenas desses testes que o Igor mostrou, né? Que o Igor fez agora. Então foram dois testes, dois passaram, dois falharam, então é um relatório mais simples, né? Mas a gente sempre gosta de trazer, né, esses resultados, os avanços que a gente está tendo com os testes automatizados para o time, né? Então, a gente estava pensando em trazer isso de uma maneira mais visual, mais bonita, né? Pode passar para mim, Igor? Então, aqui tem um GIF, né, do Aluri. Ele é gratuito, ele é integrado também com o Cucumber. Então, se você estiver utilizando o Cucumber, quando mostrar os testes ali, vai mostrar os passos do Cucumber. Então, ele traz ali
o resultado da sua suíte, os testes que mais demoraram, os testes que foram mais rápidos. Então, a gente consegue, né, além de mostrar isso para o time de uma forma mais bonita visualmente, a gente também consegue ter um resultado visual, né, da nossa, do status da nossa suíte de testes. E, por exemplo, ali, ele mostra a duração dos testes, né? Eu posso trabalhar nos testes que mais demoram, nos testes que vão mais rápido. Então, isso é um relatório legal, assim, para a gente ter, para complementar toda essa parte dos nossos testes automatizados. Bom, gente, chegando aqui no finalzinho da apresentação, né? Eu sei que a maioria das pessoas aqui que estão assistindo a gente é da TOTS, então o Collab está disponível para vocês, caso queira acessar aqui, tem a URL embaixo, tá? É totalmente gratuito, todo mundo que for da TOTS ele pode utilizar ele, é o collab.tots.app. E, né, caso não for da TOTS, né, teve interesse também, dá para utilizar ele também, não é exclusivo da TOTS, a gente tem o nosso site aqui, é só acessar o site e dar uma olhada lá. No mais, muito obrigado. No final aqui. Nós que agradecemos, Igor. Muito obrigado, Igor, Brenda. Né? Tivemos várias interações aqui no chat. Eu vou lendo algumas aqui, pessoal. Se vocês ainda tiverem dúvida ou quiserem colocar pergunta, podem ir colocando que eu vou lendo, tudo bem? Vamos ler as primeiras aqui. O Bruno. Bom dia, pessoal. A priorização da automatização por vocês foi levado em consideração a criticidade, cobertura de processos ou outros tópicos? Posso responder essa. Então, a priorização dos testes, como que foi? A gente olhou para dentro do nosso produto, o Collab hoje, e identificou as principais funcionalidades, ou seja, as funcionalidades que não podem quebrar, né? Que precisam estar funcionando. Então, a gente priorizou por isso, pelas funcionalidades que são mais usadas e as funcionalidades que são as principais do nosso sistema. E a gente começou automatizando por elas, né? Pelas principais mesmo do nosso produto. Considerando, né, a criticidade ali, porque elas não poderiam falhar, né? Elas têm que sempre estar funcionando. Foi isso, a gente começou olhando assim. Não sei se respondi. Respondeu sim. Próxima aqui do Evandro. Aí ele ficou com uma dúvida aqui, ó. Perdoe-me, eu me perdi. Continua o Cypress com o Cucumber ou abordaram o Cucumber para ficarem somente com o Cypress? Acho que vocês até comentaram um pouquinho sobre o assunto aí. A gente abortou o Cucumber e agora a gente tem só o Cypress, usa só o Cypress. A gente trouxe ali, mais complementando também, só para. A gente passou um histórico, né, da nossa jornada, né, do desenvolvimento de testes. Em algum momento a gente passou pelo Cucumber. A gente, como eu comentei ali, tinha várias vantagens, né? Então acho que a gente achou interessante trazer também esse tema, por mais que a gente tenha abolido ele, para mostrar para vocês a possibilidade disso e como fica bem interessante, né? Talvez faça sentido para vocês. A gente, conforme foi amadurecendo, a gente viu que talvez não faria mais tanto sentido, né? Mas é muito bom mesmo. Obrigado. O Lucas. Pelo que entendi, ele agora está seguindo apenas com o Cypress. Foi o Lucas respondendo ali também. O Fábio. Como é feito o processo de validação dos testes após alteração de alguma parte do front? É executado de forma completa a cada deliberação ou existe alguma execução automática no pipeline que valida isso? Hoje a gente está na parte, posso responder essa daí? Hoje a gente está na parte de desenvolvimento dessa pipeline, né? Então, toda vez que acontecer algum merge, naqueles ambientes que eu comentei, né? A gente tem dev, que são os ambientes que o pessoal ali trabalha com o ambiente de desenvolvimento mesmo. A gente tem staging, que daí essas alterações entram. E a gente tem a master, né? No caso, a gente está desenvolvendo essa pipeline para executar toda vez que acontece algum tipo de alteração na staging, né, que seria o ambiente de homologação. Então, toda vez que entrar algum tipo de merge lá, ele já vai executar essa, de forma automática, né, essa pipeline de testes, e aí, com base no retorno ali, a gente já vai ter a resposta, né, se segue com essa, o que aconteceu, né, caso tenha quebrado os testes, ou se a gente deixa a automação rodando ali para atualização em produção.
Ok. Próxima, Lucas. Bom dia. Qual a forma mais fácil de encontrar o seletor correto do componente que você deseja testar? Essa vai bem no fundo, hein? É assim, né? Hoje a gente, o Igor mostrou ali a questão do estúdio, que já captura os elementos, mas a questão do Cypress ali, que ele captura também os elementos, eu acho que ela ajuda bastante. Ela é fácil assim e geralmente sempre dá certo. É o mais que a gente utiliza, né? Agora a gente está utilizando o estúdio também porque a gente está testando, né? Que ele é mais rápido. Mas a captura ali dos elementos pelo Cypress mesmo, ela já é, eu considero eficiente, assim. Próxima aqui, Karine. Como funciona a questão da resposta do site? Ele tem um tempo limite para aguardar ao realizar o comando? Sim, tem. E diferente, tem algumas ferramentas no mercado hoje que a gente tem que botar vários wait, né? Digamos assim, que a gente está desenvolvendo ali, mas não carregou o componente ainda. E algumas ferramentas, se não carregou, ele já tenta clicar e, por exemplo, quebra, né? O Cypress, ele tem uma vantagem que a gente só configura lá no arquivo de configuração dele mesmo, um timeout, e que faça sentido, né? E aí a gente pensa assim, 5 segundos está mais do que suficiente para já ter carregado tudo que a gente precisa, né? E seguir com os testes. Daí a gente bota lá o timeout de 5 segundos, e se por algum motivo demorou mais, ele vai acabar quebrando, né? E a gente vai ter essa resposta que quebrou. Mas sim, a gente consegue configurar esse timeout, esse tempo limite lá. E ele vai utilizar isso como base em todos os outros comandos do Cypress, né? Então, digamos que ele fez um visit, ele vai guardar os segundos que a gente configurou, né? Até carregar mesmo, né? E vai fazer isso para todos os outros passos, né? A gente configura uma vez só e está feito. Ok. O Pedro da TechFin, tem como configurar a conta da OpenAI na extensão ou ela usa uma conta free? Você já teve esse tipo de necessidade de configurar a conta ali no OpenAI? Então, até então a gente usa free. Eu não cheguei a ver se tem realmente como a gente configurar ali, utilizar a mesma conta, né, na extensão, e do no caso ali do OpenAPI, né, mas eu acredito que não, acho que ele só captura o elemento em tela ali mesmo e com base nesses elementos faz, sabe, acho que não tem nenhum tipo de login ali no, na extensão. Legal, eu tô ali errado aqui, né, eu li OpenAI, né, é OpenAPI. O Evandro aqui está falando que está faltando curtida, tá mesmo, tá, pessoal? Podem curtir aí. Tem mais aqui. O Fernando. Você teria como compartilhar alguma convenção ou sugestão de boas práticas para a organização dos testes dentro do projeto? Alguma documentação que vocês já tenham, boas práticas que vocês já aplicam, né? Na documentação do Cypress tem lá uma boas práticas, né, de utilização. Acho que seria já interessante dar uma olhada lá, começar a navegar na documentação, ver essas boas práticas lá, para ver, né, se faria sentido. Assim. Acho que esse seria ali o passo inicial para ver, né, de uma fonte confiável ali, a boas práticas, né? O Felipe aqui está perguntando se ele pode entrar em contato com você depois para tirar algumas dúvidas, pedir um help. Acredito que sim, né? Todo mundo disponível. Sim. A gente está tanto no chat ali, né? Pode chamar individual, ou se for uma pergunta ali, até enfatizando ali, a gente tem o grupo do Cypress, né? Então dá para utilizar também como base, mas pode chamar lá, tem problema. Tanto eu quanto a Brenda ali, a gente está à disposição. O Flávio aqui está perguntando, conhece alguma ferramenta que faça testes em aplicações desktop? Sim, tem várias no mercado, inclusive, acho que no primeiro dia, posso estar me confundindo aqui, mas acho que foi no primeiro dia, acho que o Jonathan, ele apresentou, né, também,
acho que foi na trilha de automação, e lá ele trouxe várias, ele trouxe lá um compilado mesmo de ferramentas, sabe? Inclusive de aplicações desktop. Então, recomendo, acho que dá uma olhadinha, né? Caso não tenha visto, acho que fica gravado, né, Cícero? Sim, sim. Na nossa página tem lá os links anteriores das palestras de ontem e de segunda. Bem legal essa palestra mesmo, ele mostrou várias aplicações, inclusive de desktop. O Rodrigo está perguntando, bom dia, como foi feito o levantamento dos pré-requisitos para criar automação? A Brenda até explicou um pouquinho ali até da... Sim. Cidade, né? Uhum. Como eu falei anteriormente, né, a gente identificou as principais funcionalidades, criou um projeto dentro do Jira, criou para cada teste uma tarefinha, e ali foi definindo os pré-requisitos, né, de cada uma para criar o teste. Por exemplo, eu quero criar um teste de equipe. Então, eu vou criar um teste de equipe, de uma equipe privada, com dois usuários. Daí, essa foi uma tarefa dentro do Jira que a gente criou do teste que a gente queria implementar, que a gente queria criar. E assim a gente foi fazendo. O Evandro aqui está perguntando, essa questão de ser free, até certo ponto, é uma contínua preocupação dentro da organização, sabe dizer qual é o limite? No momento não temos limites, Evandro, né? Enquanto for free, a gente não tem nenhuma devolutiva negativa enquanto a utilização da ferramenta ser free, tá? Pelo menos é o que eu entendo, até o momento. Estão perguntando aqui se vai ficar gravado. Sim, vai ficar gravado no YouTube. Depois nós vamos fazer uma compilação de todo o conteúdo e colocar também na Unity, tá? Aí a gente passa o link para vocês. Aqui o Rodrigo também está complementando aqui sobre a gravação. Pessoal, mais alguma pergunta? Fiquem à vontade. Estão parabenizando aqui, tá, pessoal? Então, várias palminhas. Fábio aqui, parabéns pela apresentação. Parabéns, parabéns. Bom, não tivemos outras perguntas ali. Vamos seguir o nosso planejado. Vamos para o sorteio, pessoal? Thaís vai entrar aqui, nos auxiliar no sorteio. Bom dia, pessoal. Partiu o primeiro sorteio do dia. Deixa eu olhar aqui. A gente teve 116 respostas no nosso form. Estou fechando aqui. A gente vai colocar até o número 117, porque é a primeira linha de conta. Bora lá. Ó, número 2. Quem está aqui na linha número 2? Matheus Santiago de Carvalho. Está por aí, Matheus? Se tiver, dá um oizinho pra gente no chat. Matheus. Essa é uma hora importante, porque se o Matheus não se pronunciar aqui no chat, a gente sorteia de novo, né? Isso aí. Um tempinho. Então, quem não foi escolhido, torça pro Matheus não se pronunciar. Que a gente sorteia já já. Cadê Matheus? Ó, vamos combinar, tá, pessoal? Se a gente for fazer outro sorteio, realmente aí não tem devolutiva aqui, se o caso Matheus entre e fale um oizinho, tá? Por que isso? Em uma das palestras anteriores, a gente fez um sorteio, a pessoa falou um oizinho depois, a gente fez outro sorteio, a pessoa também ganhou, colocou que estava aqui como um oi, e aí nós tivemos que fazer um sorteio entre as duas pessoas, né? Então, ó, não se manifestou. Sim. Então vamos para o próximo. Quem for sorteado realmente vai ser o ganhador. Beleza. Combinado. Sortear de novo, então. Número 37. 37, Evandro de Oliveira, do Rio de Janeiro. Tá por aí, Evandro? Se sim, dá um oizinho para nós. O Evandro tá sim. Boa! Parabéns! Isso aí. Parabéns, Evandro. Ah, só lembrando que o prêmio é uma mochila, tá? Da loja iOS. Acabei não falando no início
do sorteio, mas é uma mochila bem linda. E a gente combina os próximos passos aí para a entrega. Rafa. Parabéns. Perfeito, muito bom. Eu quero agradecer a todo mundo que participou, que está acompanhando a gente aqui. Lembrando, como já foi falado pelo Cícero, que as palestras estão no YouTube do TOTS Developers. Vou até passar nossa playlist aqui para que vocês possam acompanhar, rever as que já foram apresentadas e saber os links das próximas apresentações, se programar também, né? Então aproveitem e ativem as notificações do YouTube em cada assunto, em cada palestra que você gostaria de acompanhar, para que você seja avisado pelo YouTube no momento em que a palestra for começar. Então aí você estará sempre com a gente aqui, acompanhando, compartilhando conhecimento, aprendendo bastante, tirando suas dúvidas aqui pelo nosso chat e revendo também esse vídeo novamente depois, né? Vai ficar gravado aqui no YouTube do TOTS Developers. Eu quero aproveitar já compartilhar aqui também sobre as nossas próximas palestras deste terceiro dia da semana DevSecOps. Deixa eu compartilhar aqui essa tela linda aqui, que foi feita pela Thaís. Olha, hoje é 10 de abril, então acabamos de acabar a palestra das 9 da manhã sobre testes automatizados no Colab. E às 11 começa a qualidade de software com o Wellington Almeida. Estejam com a gente. Desculpa, pode falar. O Wellington, pessoal, é um palestrante externo, tá? Sim. Da empresa Involt ali. Então, vamos lá prestigiar também, né? Essa palestra. Sim, é muita informação incrível, né? Isso. Perfeito, perfeito. Quiserem tirar um print aqui da nossa tela para se programarem também, né? Além dos nossos links do YouTube, nossa playlist, tem essa tela aqui para você se programar também e você saber quais são as próximas palestras. Este é o nosso terceiro dia, né? Da semana DevSecOps. Deixa eu interromper aqui o compartilhamento e voltar para a nossa telinha aqui. Quero agradecer também Igor e Brenda e passar a palavra para vocês para que vocês façam suas considerações finais. Acho que só muito obrigado, né, pelo espaço aí. Muito, muito bacana, assim, a gente tem aquele nervosismo no começo, assim, mas depois que vai, né? A gente fica com aquele sentimento de gratidão mesmo, assim, sabe? Então, muito obrigado aí pelo espaço, muito bacana participar. O celular quis atrapalhar também, né? Mas deu tudo certo. Deu tudo certo. Fica gravado, né? A queda do celular ali. Brenda? Ah, eu queria agradecer também a oportunidade, né? É sempre bom compartilhar um pouco dos nossos conhecimentos, do que a gente vem fazendo dentro do time. Se alguém ficou, às vezes, com alguma dúvida ou não quis fazer a pergunta aí, não, aí pelo YouTube, pode procurar a gente, eu e o Igor. E é isso, pessoal. Desejo um bom dia aí para todos. Isso. Muito obrigado. A gente agradece, a TOTS agradece, né? E eu vou agradecer aqui também, né? Fazer os nossos agradecimentos de praxe. Agradecer todo mundo que está participando conosco, né? Ajudando a fazer essa semana DevSecOps, né? TOTS Developers, equipe de marketing, equipe de Libras, que está aqui presente com a gente todos os dias também. Aos Agile Coaches, que nos auxiliaram aqui na curadoria das palestras, né? Em especial aqui o nosso time de engenharia corporativa também, que conseguiu tirar esse evento do papel, né? E iria falar sobre a próxima palestra, mas o Rafa já mostrou a página, então, pessoal, a gente se vê na próxima palestra, tá? Daqui a pouquinho já. Valeu, pessoal. Tchau, tchau.